Saudações deles, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no Meia Lua. Eu sou Caio Nobre, estou de volta aqui com ele, meus amigos. E aí, manos, Lorde Alanios, o controlador do tempo, aqui com vocês. Exatamente. Depois de roubar a alma de Deus e todo mundo, roubar a alma até do Liu Kang Deus, entendeu? E deixar toda a galera no chinelo, estamos aí com Alanios. É isso aí, meus amigos. Eu estou aqui com meu querido Alanios, porque nós temos que comentar aqui, cara. Assim como a gente disse no nosso vídeo de análise lá da história do Mortal Kombat Aftermath, este é o primeiro vídeo de três, tá? Que a gente vai comentar ali sobre os finais que a gente teve, o final do Liu Kang, o final do Shang Tsung, e a gente tem mais uma possibilidade aí também poder comentar com vocês que vai ficar para o terceiro vídeo, só que hoje o foco vai ser no final do Liu Kang, pra gente poder comentar com vocês aqui o que a gente acha que poderia vir após aquele final ali, entre outras ideias aí que a gente teve com relação àquilo ali, e a gente vai dizer o que a gente acha, qual é canônico ou não, somente no terceiro vídeo, tá? Que é o último dessa série de três que a gente vai fazer. Então, pra não perder nenhum desses vídeos, não se esqueça de deixar o seu like aqui embaixo, se inscrever no canal, ativar o sininho para não perder a notificação dos próximos vídeos, meus amigos. É uma regra do YouTube, cara. Então já ative aí poder ficar esperto e vem com a gente, senão o Alanios vai fazer com vocês igual ele fez no Aftermath. Pegou a alma de Shao Kahn, Sindel, Liu Kang Deus, Raiden, Fujin e muito mais, meus amigos. Aí, ó, tá de olho. Então, plataforma roxa de lives lá pra vocês não perderem as nossas lives, tá aqui embaixo no comentário fixado. Acessa lá, coraçãozinho, like, sininho, todas as notificações e inscrição. Tá avisado, hein? Então vamos lá, meu querido Alanios, começando aqui a falar, cara, neste primeiro vídeo sobre o final do Liu Kang. Quando o Liu Kang Deus chega ali, a gente escolhe o personagem, derrotamos e batemos com prazer no Shang Tsung, porque foi muito gostoso e satisfatório fazer um negócio desse, entendeu? E depois, cara, nós vemos que o Liu Kang ali, ao manusear a ampulheta, ele molda o tempo ali à vontade dele, entendeu? E até comenta com o Shang Tsung antes. Isso é importante ressaltar que, quando o Shang Tsung diz, pô, você deixou todos os seus amigos morrerem e tudo mais, se eu poder chegar nesse momento aqui, e ele diz, não, eles não morreram, eles irão voltar na minha nova era. E depois, o que que acontece? Nós vemos ali o tempo do Liu Kang, ele está no tempo Shaolin, tem uma galera ali treinando e tudo mais, e ele chega logo atrás ali de um personagem que, à primeira vista, o pessoal tá se perguntando, ué, mas quem seria esse cara ali que tá aparecendo? Ele não é muito familiar, não, tava de costas e tal. Quando ele virou, nós vimos uma leve semelhança ali, na verdade eu não diria leve, até uma boa semelhança realmente ali com o Kung Lao, que a gente tá acostumado. E daí o Liu Kang fala, ó, eu vim aqui convocar você, você vai ser o meu campeão, entendeu? O Great Kung Lao. E ele ainda comenta, ó, você não é o Kung Lao que eu conheço. Não chega nem perto. E o Great Kung Lao fala tipo, ah, mas como assim? O outro Kung Lao e pá. Aí o Liu Kang termina falando, você vai ser o meu campeão, para, e ele não menciona o quê? E aí, Alanios, o que você acha, meu amigo? Eu queria só comentar a respeito de uma coisa bem interessante. Isso é uma discussão que a gente já teve e eu acredito que foi fora de vídeo e em live só, a respeito de que essa seria uma ótima oportunidade para eles introduzirem o Great Kung Lao na história. A gente já conversou isso em live, a gente já conversou isso fora. Em vídeo a gente mencionou também, eu lembro. Então essa realmente era uma grande oportunidade, eles aproveitaram essa oportunidade, foi bem legal, de mostrar pra gente quem era o Great Kung Lao, que tinha aparecido só na variação do Kung Lao até agora, né? E a gente vê ele bem mais humilde do que o Kung Lao, né? Muito mais. Uma coisa que a gente fica, é assim, se o jogo for continuar a partir daí, a gente tem um reset, um hard reset, diga-se de passagem, porque voltar lá no torneio do Great Kung Lao, né, o Liu Kang chegando lá, com certeza ali ele tá fazendo as vezes do Raiden. Sim. Foi o Raiden que deve ter chegado lá, é, eu sou Lord Raiden, God of Thunder, e eu vim aqui pra te chamar pra um torneio, mas o que? Mortal Kombat, mas que é isso? Ah, você vai ter que bater no Alanios e tal. Então acho que ficou mais ou menos por aí a conversa, e aí a pergunta é assim, os caras vão estar vivos na minha timeline, será que ele vai trocar de lugar tudo, né? Tipo, vai ter a luta lá com o Great Kung Lao, o Great Kung Lao vai entrar no lugar do Liu Kang na história, e a gente vai ter Sonya, Scorpion, Sub-Zero, tudo que a gente conhece ali, só que na era do Great Kung Lao, será que é isso que eles vão fazer? Será que a gente vai ver os pais deles participando de Mortal Kombat e saber do início da história, da vida, da família do Johnny Cage? Pois é, isso ficou um tanto estranho, eu diria, porque o Liu Kang diz pro Shang Tsung que nenhum deles morreu, que eles vão viver novamente na nova era dele. E daí a gente vê ali ele aparecendo com o Great Kung Lao. Eu acho que ele deve ter moldado essa nova era à vontade dele e tudo mais ali, só que alterado um pouco alguns eventos, entendeu? Igual, o Great Kung Lao, ele é o cara que veio antes do Kung Lao que a gente conhece do jogo ali, com o chapelão e tudo mais. O Liu Kang ia simplesmente deixar o amigo dele de lado pra poder fazer o ancestral dele voltar? É estranho a gente pensar isso, entendeu? Porque eles são amigos. Então eu acho que se esse final fosse de alguma forma continuar, nós teríamos algumas alterações no tempo ali. Não seria simplesmente esse Kung Lao ali vai ser o campeão do Liu Kang, que vai participar do Mortal Kombat e vai derrotar o Alanios. Não. Acho que as coisas seriam bem diferentes nesse quesito aí. E pode ser que o Kung Lao que a gente conhece estaria até vivo ali e conheceria o seu ancestral. O ancestral do Kung Lao, ele morreu pro Goro em um torneio. Não foi de velhice ou qualquer coisa do tipo.
Então seria uma coisa muito interessante de acontecer se for de fato isso. E até pensando mesmo em termos de jogo, né, de personagens assim, a gente sabe que a NetherRealm tem esse costume de atrelar os personagens da história e ditar a partir disso daí os personagens que virão no roster pra gente controlar. Então reparem, sempre os personagens que estão presentes na história aparecem de alguma forma no roster pra gente poder controlar. Outros vêm DLC, agora a gente tá vendo que os que vieram em DLC estão aparecendo na história também, mas eles sempre têm essas coisas uma unida à outra. Então, se eles fizessem isso na época do Great Kung Lao, nós não teríamos Scorpion, não teríamos Sub-Zero, não teríamos Liu Kang, não teríamos nenhum desses personagens. Então não faz sentido se eles pegarem esse final como canônico, irem por aí no Mortal Kombat 12 ou no Aftermath 2, que a gente ainda vai comentar sobre isso, que a gente acredita que vai ter. Então, ao meu ver, tá? O que eu acho é, o Liu Kang fez aquela alteração ali na era, de forma que os personagens que a gente conhece estão ali, mas o Great Kung Lao, ele foi inserido ali de uma forma diferente, eu acredito. É, o que eu vejo que dá pra fazer é o seguinte, criar essa história, o próximo Mortal Kombat, ele começaria após a vitória do Great Kung Lao, e não após a derrota, tipo, é o último torneio, se perder, lascou. Como ele que vai treinar, então ele mudaria a história a partir daí. Ele vai treinar o Great Kung Lao, porque ele quer uma linha do tempo onde todos tenham liberdade, só que ele vai assegurar a defesa do Reino da Terra. O que dá pra perceber é que se realmente for ter o Mortal Kombat, porque ele não fala, né? A gente acredita que fica subentendido, mas... É, ele fala que vai ser o campeão, mas do quê? É, vai ser o meu campeão, mas do quê? Subentende-se que vai ser o Mortal Kombat, mas a ideia é a seguinte, as regras do campeonato, né, de os Elder Gods, todo aquele lance de que é um torneio supervisionado pelos deuses anciãos, aquele que vence leva o reino, né? Eu acho que ele recriou tudo isso, tal, ele respeita toda essa tradição. Pode ser que o próximo jogo seja a partir da vitória do Great Kung Lao e um descendente dele, do Great Kung Lao no caso, algumas alterações, né? Eu não sei se o Liu Kang vai estar disponível para jogar, pode ser que ele fique fora, né? Ou que ele participe igual o Raiden participou, né? Na verdade, no primeiro Mortal Kombat ele não fazia sentido nenhum, o Raiden tá ali, é, no 2 também não, mas enfim, ele tá lá. Então, vai ser assim, ele pode estar lá como jogável, né? Como uma divindade no lugar do Raiden ali, por exemplo, vai ser bem mais legal jogar com ele ali nesse status, né? De Deus do Trovão e do Fogo. Então, vai saber o que, que eles não podem aprontar a partir da vitória do Great Kung Lao e não da derrota, né? Dando uma margem maior aí pro Reino da Terra. Pois é, só do Liu Kang estar ali no lugar do Raiden, que é como a gente conhece a história, já é uma grande alteração e já é uma grande diferença. Então, muito provavelmente, se eles seguissem por esse caminho, não ia ser a mesma coisa, não ia ser a mesma história, até porque eles iam dar um tiro no pé, mano. A gente não quer saber da mesma história de novo. Nós queremos coisas novas. Até porque isso justificaria o fato do Raiden ter perdido os poderes e não ter aparecido mais. Pois é, cara. E a gente não tá dizendo que eles vão seguir por esse caminho e que esse final é canônico, tá? Como a gente disse, a gente vai falar o que a gente acha só no vídeo 3 dessa série que a gente tá fazendo aqui sobre esses finais. Mas a gente acha que eles poderiam seguir basicamente por esse caminho aí. A gente tem o Great Kung Lao, eles seguiriam por essa história aí com algumas boas alterações ali, até mesmo pra não perder, talvez, alguns dos personagens clássicos que a gente conhece que precisam estar no roster do Mortal Kombat, que eles não colocam na geladeira. A gente falou sobre isso também. Mas tem uma outra coisa, né, Alanios, que a gente tava pensando aqui, que aí sim pode ser um indício mais preciso de alguma coisa que está por vir e não tem relação com o Mortal Kombat 12, né, brother? Exatamente. Eu não sei se vocês se lembram de um tempo atrás que teve um rumor da NetherRealm fazendo contratação de pessoas que tivessem experiência em jogos de ação em primeira pessoa. A parte disso em primeira pessoa é meio estranha, mas a ideia é que eles não estavam procurando alguém que tivesse experiência em jogo de luta, que é o que eles estão acostumados a fazer. Eles estão procurando um estilo totalmente diferente. Então, um jogo de ação em primeira pessoa, vocês imaginem, por exemplo, o Skyrim, tá? É um RPG de ação ali. E o que que isso tem de especial, né? Foi um rumor que apareceu um tempo atrás. Inclusive, eu vi lá no LinkedIn. Não era rumor, eles estavam realmente contratando. E a parte louca é que... E se o próximo jogo deles não for Mortal Kombat, nem for Injustice, for um jogo de ação, que seja ou não um mundo aberto? Tipo, um Shaolin Monks. Manja? Um RPG de ação Shaolin Monks com o protagonismo do Great Kung Lao. Esse final do Liu Kang, ele pode ou não ser canônico, assim como ele pode ser uma dica de algum outro projeto futuro que a NetherRealm esteja trabalhando, entendeu? Eles são capazes disso, de brincar com o público dessa forma, entende? Porque a gente já deu alguns motivos aqui do porquê em um Mortal Kombat 12 ficaria estranho ele seguir a história a partir dali. Porque a gente não teria muitos dos personagens que a comunidade ama, a não ser que eles fizessem uma alteração muito bruta na história pro Great Kung Lao estar ali. Mas, se a gente pensar, cara, é interessante essa ideia deles colocarem esse final como um indício de alguma outra coisa que eles possam estar produzindo no futuro. Um Shaolin Monks 2 mesmo, pra eles contarem a história do Great Kung Lao ali,
ali, algo do tipo, seria interessante essa abordagem também. Eu acredito muito nessa possibilidade do Great Kung Lao aparecer no Shaolin Monks, porque é o jogo perfeito pra colocar ele. Você não precisa de colocar de novo Liu Kang, Kung Lao e todos aqueles personagens pra fazer um Shaolin Monks. Você pode sim colocar o Great Kung Lao, e eu acho que a melhor situação pra você usar o Great Kung Lao é num spin-off, em um jogo de ação, alguma coisa que não seja realmente os jogos de luta que a gente tá acostumado, porque é onde você consegue explorar aquele personagem e aquele mundo com mais liberdade. Como é que você vai enfiar o Great Kung Lao ali na história? Você teria que mudar todo o roster. Colocando ele num jogo de ação, você pode criar todo um universo, todo um mundo naquele torneio, né, Mortal Kombat ali, e contar uma história totalmente nova, sabe? Sem a necessidade de ficar preso a paradigmas, a coisas que já estão estabelecidas e que ninguém quer mexer. Essa, eu acho que é a melhor situação pra eles, partindo do Great Kung Lao. Exatamente, cara. Ó, a gente não tá dizendo que não vai ter Injustice 3 ou qualquer coisa do tipo não, tá? Até porque rolaram rumores muito fortes aí sobre Injustice 3 e tudo, mas é uma coisa que a gente imagina, que isso possa ser um projeto sim que a NetherRealm esteja trabalhando, porque já rolaram algumas conversas na internet de que eles estariam trabalhando em um jogo que não seria Mortal Kombat de luta. Pode ser algum outro título novo? Pode. Mas pode ser um Mortal Kombat de outro gênero. Então esse final do Liu Kang aí, ele nos faz pensar bastante, entendeu? Ele tem diversas jornadas aí que a gente pode imaginar que a franquia possa seguir. Só que a presença do Great Kung Lao muda muita coisa, pelo menos na nossa visão. E agora a gente passa a palavra para você, querido espectador que tá assistindo agora, poder comentar aqui embaixo o que, que vocês acham de tudo isso que a gente comentou. E agora a gente gostaria de saber também de vocês o que, que vocês pensam disso. Vocês concordam com o que a gente falou aí sobre o Great Kung Lao ser uma grande mudança para a história? Vocês acham que eles poderiam seguir por esse caminho aí mesmo? Ficaria estranho eles colocarem o Great Kung Lao ali e mesmo assim seriam os personagens que a gente conhece? Como vocês imaginam que isso funcionaria? Se isso seria um indício para um outro jogo também? E como a gente disse, a gente não tá dizendo que isso é canônico ou não, tá? A gente vai comentar sobre isso mais precisamente só no terceiro vídeo. A gente vai ficando por aqui. Não se esqueça novamente de deixar o seu like embaixo, se inscrever no canal e ativar o sininho para não perder a notificação dos próximos vídeos e não perder essa série de 3 vídeos que a gente vai fazer. Vamos ficando por aqui. Um beijo. Gostou? Seu dois molhados na popinha esquerda e direita de cada um de vocês. Até mais. Falou!